abrir essas caixas? Da Natura! Da Natura. Hoje a gente tem, vamos contar quantas caixas tem? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 caixas. Vocês querem ver? Querem ver? Dá aquele like. Dá aquele like. E vamos abrir caixa. Chama a Deia pra abrir a caixa com nós. Vem abrir a caixa. Deia, meu amor. Só se você me chamar de princesa. Princesa. Ah! Oi, gente. Gostoso. Pessoal, ó, aqui nessas caixas são produto de Empório, sabonete homem com 3 unidades e creme de pé macadâmia. Aqui são tudo sabonete e o creme de pé. Galera, essa caixa é agenda especial do Dia dos Pais, também do Empório. Esse tava num preço baratinho, tava, viu? Oi, amor. Já abri, ó. Posso olhar a colônia, pessoal? Esse sabonete Alecrim Sálvia. E essa mostra a colônia. Uma colônia Águas. É, colônia Águas. Aqui é o gel pós-barba da Urbano, que no vídeo anterior a gente já passou a validade. Ele tá, a validade é para 11 de 2019. E aqui é o creme de mão Buriti, validade 12 de 19. Aqui é só, opa, tem o caiaque também, e o caiaque Urb, validade 10 de 2020. Gente, isso como eu disse, é tudo Empório. Sacolinhas, o restante do creme Buriti. Pessoal, olha que beleza que eu consegui também no Empório. Refil de algodão hidratante, validade 9 de 2019. E aqui mais caiaque Urb. Então essa caixa é só esses produtos. Gente, eu não aguentei, tive que comprar mais, viu? Lenço mamãe bebê e colônia mamãe bebê, porque o preço está maravilhoso. Oh, e hoje vou fazer mais um pedido de mamãe bebê, que eu acabei de receber a notícia que voltou o mamãe bebê, viu? Mais lenços e colônias mamãe bebê. Tá pesada, Dessa? Gente, ó. Mais refil de hidratante algodão. Olha que belezura. Crisca Encanto de 50 ml. Validade 11 de 2020. Mais colônia pomar de citros, a validade 12 de 2020. E é só esses dois produtos. Mais colônias da linha Águas e creme para os pés de macadâmia. Também só isso nessa caixa, esses dois produtos.
Aqui eu consegui mais um pouquinho de hidratante Nospecan e Karité de 200ml, esse. E mais gel para barbear do Caiaque Urbe. Shampoo de 1 litro, liso e solto. Esse não é empório, tá, gente? Aqui no fundo... Ó, pessoal, consegui também, viu? Ó, Crisca Encanto de 100ml. Alguém me perguntou no vídeo anterior, eu fiz pedido à noite e tinha voltado o Crisca Encanto de 100ml. E o Lázaro quer que mostre de novo o Caiaque Urbe. Né, Lázaro? Banhos de chuva da linha Águas, também estava num preço bacana. Essa caixa é só banho de chuvas. Validade. Ó, essa tá com uma validade maravilhosa, viu, gente? Um de 2022. Caixas de presente do kit Mamãe Bebê Verde. Então tinha opção pra você escolher caixas. Eu peguei 3 tipos de caixas, tá? E mais kit Mamãe Bebê. Né? E aqui uma colônia Horus. E lenço umedecido Mamãe Bebê. Ó, pessoal, pra vocês verem as caixas, ó. Tinha essa opção quadriculada e essa opção com vermelho, né? E a essa é igual. Mais refil de hidratante e algodão, com a validade boa, 9 de 2019. Como todo mundo sabe, vende muito esse hidratante, né? Aqui essa caixa é somente hidratantes. Alguém me perguntou também no vídeo sobre o sabonete da Tess. Gente, ó, só porque vocês me pediram, eu fui lá e comprei o sabonete da Tess. Validade 11 de 19. E aqui mais pomar de cítricos. Tem mais alguma coisinha aqui embaixo. Essa caixa tem mais alguns refis de hidratante de algodão e o néctar de buriti para as mãos. Esse papai já falou. Essa caixa é só esse produto. Crisca Encanto de 50ml. E sabonete Biografia com 2 unidades. Validade 11 de 2020. Essa caixa também, só esses 2 produtos. Mais um pouquinho de hidratante, refil de algodão. Essa caixa só hidratantes. Frescor Ecos Maracujá. Essencial feminino. Sabonete Todo Dia Alecrim e Sálvia. Mais creme de mão Néctar de Buriti. E aqui as amostrinhas do Essencial. Nessa caixa são esses os produtos. Mais hidratante de 200ml de Noz, Pecan e Karité. Validade 3 de 19. Nessa caixa são só os hidratantes. Ó, e aqui eu tenho o sabonete líquido de cereja e avelã. Né? Gente, esse assim sozinho ele não vende muito, mas com hidratante ele vende pra caramba. E detalhe, corre lá que o hidratante voltou. As minhas próximas caixas que vão chegar, eu consegui o hidratante de cereja avelã. Tá, viu?
Isso no empório. Essenciais de 50 ml. Gel após barba do Essencial, que dá para montar um kit bacana. Homem Essence. E néctar de Buriti. Vira! Aqui eu tenho mais gel de barbear do Kayaki Urbe e gel pós-barba do Urbano. Essa caixa. Última caixa. E a nossa última caixa. Essencial intenso gel pós-barba. Sabonete em barra todo dia Alecrim Sálvia. Hidratante de algodão refil. Que é isso, Lázaro? Eu não escutei. Fala aqui, bem alto pro pessoal escutar. O que que ele fala? Sacalinha. Da Natura pra pôr os produtos? Gente, então é isso, né? Esses. Dá um positivo. Esses foram os produtos que a gente recebeu, né? Deia, chega aqui, Deia. Deia tá cansou, gente. E, gente, não se esqueça. Se inscreva no nosso canal e dá o quê, Lázaro? Aquele like. E dá aquele like. E até o próximo vídeo, que o Lázaro vai abrir as caixas. Se vocês querem que o Lázaro abra as caixas, gente, deixa aquele comentário embaixo que você vai ajudar o pai a abrir as caixas. E... beijo para todas.